Tem ao seu alcance todos os mecanismos para recomendar ao Governo para que legisle no sentido de algum problema grave em prol da Comunidade Escritória do nosso país. Doutor, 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 doutor. Dois exemplares, tenho aqui um oito dias. Então, o Secretário de Estado. Estou aqui, estou aqui. Obrigado. Posso adiantar mais, já desde 2002 que eu, conjuntamente com o Sr. Presidente da Câmara, temos feito todas as diligências junto do Poder Central, a nível todo, de todos os grupos parlamentares da Assembleia da República e que, infelizmente, o assunto não está a ouvir. Eu julgo que o Sr. Presidente vai resolver o assunto. Posso dizer? Muito obrigado. Muito obrigado. Ali, em si, fixo, só a minha pergunta. É o aumento da então, os recifes estão aqui. Aqui temos um Silvestre. Então, as senhoras que vão ajudar a pôr isto lá dentro? Casos nesta zona são 30 grupos de pessoas juntos. Sim. É um quilômetro? Fica aqui a cerca de 1,5 milha. E aqui é 1,5 milha. 1,5 milha. 20 metros de profundidade. Que é onde a luz ainda penetra. São facilidade. Já existe um. É uma vida que se gera agarrada ao. Outro efeito secundário que até diz que protege as pessoas pequenas. É. É, para os juvenis, os pescadores é uma garantia quando a coisa está mal e há sempre.
No fundo, é aquilo que nós pretendemos é defendermos com a pesca costeira, a pesca artesanal. É feito com o Promar, não é? É feito com o IPIMAR. Com o IPIMAR e pelo Promar. O IPIMAR acompanha a obra. Acompanha cientificamente. Porquê que o processo burocrático levou tanto tempo? Olha, eu... Isso não faz sentido. Comecei em 2003, logo a trabalhar nisso. Esteve na mão de quem? Depois estive num boneco. Primeiro, deve ser ensaiado no MEC, no Rotário Nacional de Engenharia Civil. A partir daí, uma coisa disfarçada e depois foi também uma decisão. Já temos visto, já temos visto, oito anos. Não podemos estar muito longe à espera de um processo de integridade, para que uma onda maior nos traga estes módulos para a terra, não é? Portanto, a estabilidade está garantida. Portanto, está garantida a sua estabilidade. A gente mete a estabilidade, Há um conjunto de obras que nós estamos a fazer, nomeadamente no que diz respeito a esta altura. Mas os mergulhadores? Bom dia. Bem, pelo menos Porto Bom tem aqui. E como é que tem estado a pesca? A pesca tem estado muito mal. Dois motivos essenciais. Quais são? Primeiro, falta de mão de obra jovem. E depois falta de pescado e a fraca venda em lota. Preços muito baixos. Em relação ao que mais tarde se comercializa. Sentem a concorrência que tem da Galiza? Exatamente, da Galiza e não só, e da outra parte de Espanha, da parte mediterrânica também, nomeadamente do que respeita ao carapau. Mas as espécies têm desaparecido? Novamente temos um pouco. Ah, dá para sair.